aí? Agora deu certo? Até parece que você é um daqueles dinossauros bem bravos. Eu tava esperando você sair correndo de medo, Dino. Eu não cheguei nem a ficar com medo. Mas como eu vou dizer? Eu acho que alguém que não te conhece ficaria com medo. Puxa, então agora é a sua vez. Quero ver você me assustar. É, vamos mudar de brincadeira, vai. Que tal pega-pega? Não, não tem graça. Olha o seu tamanho. Você corre mais rápido que eu. Que tal esconde-esconde? Mas esconde-esconde também não tem graça, né? Você é pequeno e tem muitos lugares para se esconder. E eu? Me escondo onde? Ai, amigão. Eu acho que a nossa brincadeira vai ficar para outra hora. Que barulho foi esse? Foi a sua barriga? Aham, eu acho que eu preciso comer. Tchau, T-Rex. Mais tarde a gente brinca mais. Tchau, amigão comilão. Tchau. Ué? Hã? Que barulho foi esse? Ai, que medo. Está estranho. Eu vou embora. Ai, ai. Eu te peguei.